Adoro-te, bicho. Estou aqui. Tem calma. Quem é onde? Onde é que ela está? Ela quem? Onde é que ela está? Ela está o quê? O que é que eles fizeram? O quê? Eu não estou a sentir. Hã? Eu não estou a sentir. Não estás a sentir o quê? Eu não estou a sentir. O quê? Eles tiraram, bicho. Eles tiraram. Eles tiraram a perna. Eles tiraram. Tem calma, pá. Tem calma. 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 T